quero poder com todo o meu coração. Ainda espero por ti, só por ti, querida, eu tenho a paixão. Aqui é o povo. Agora estão fazendo esse trabalho aqui, aí a coisa tá, acolchou mais, né? Mas o movimento é o povo. Aqui é do povo. Isso aqui vem gente de fora, passa aqui muita gente. Tá com 33 anos que eu trabalho com isso aqui. Todo dia aqui. Eu era um cara, cheguei aqui arrastando uma cachorrinha com a família pequena, né? Aí, botei aqui, me colocaram aqui, estou vendo meu pãozinho. Aposentadoria não dá, né? Aposentadoria tem que ser para pagar casa, pagar luz, pagar água, pagar gás. São duas pessoas em casa, minha mulher morreu em 96. Há 19 anos. Aí eu criei minha família, meus filhos, muitas se colocaram aí. O povo do reino ganhou o pãozinho aqui, né? Aí me coloquei na sabedoria, tá tudo aqui dentro, né? Eu não sei ler, sou analfabeto, mas conheço tudo, sei vender as coisas, né? E assim a vida desse garoto tá continuando, né? O garoto dele. O 82 anos vou completar agora em outubro, neste mesmo gás. Perninha é fraco, vocês sabem. É a velhice, né? Não é, tudo está bem. Graças a Deus. Mas peraí, Lagoa, contei a ele a história. Lagoa, olha, o problema é o seguinte: Fernando, vou lhe apresentar uma pessoa muito importante do Carlos, é. Doutor Rogério. Doutor Rogério, mas ele não sabe fazer isso aqui, ó. 69 vezes 6, faz aí, ó. Seu Fernando, arranja aí, colocando aí. Vou pensar minha, seriamente no seu. Peraí, deixa eu te dou. Seu Fernando é meu amigo. Seu Fernando, escuta aqui o que eu falei. Dois, mas seu burro não. 6 vezes 9, 54 a 5. 6 vezes 6, 36, por 5, 41. Sou rei de frente. 414, final 9 fora. 6 no 9 não é nada. É um artista. Artista não, eu sou deputado. Quer ver? Você está com a pressão alta? Eu estou preocupado. Está preocupado, está com a pressão alta. Alô, minha gente, eu sou católico, trabalho no CAP, me atendo do Hospital Guararapo. Não existe mais, né? Não, mais de 38 anos, estou bem. Deixa eu agora eu. Vá, você. Vai ter mais espaço para educação. Bom dia, senhoras e senhores do Beco Cotovelo. Eu quero agradecer o Expedito Vasconcelos, que é uma pessoa muito importante, o seu Fernando, que é um dos melhores radialistas. Neguinho, que faz parte de corretor, mas meu pai. O Sobral, muito importante. Todo mundo que chega em Sobral ganha dinheiro. Certo. Eu sou uma pessoa muito querida em Sobral. Pedi muito galeta assado. Agradecer os filmadores aqui. Meu amigo colega Rogério, tratamento do CAPS. Dizer que a doutora do CAPS trata muita gente bem. O melhor prefeito de Sobral, o Veveu. Administrado por Camilo Santana. O Cid Gomes foi o melhor prefeito de Sobral e o melhor governador. Meu nome é Roberto Paiva Marques. Conheci disso como Nenê Paiva, eu sou maçom, grau 33, e quero dizer,
não segui minha profissão como advogado, mas sou dos melhores comerciantes de Sobral, e muito obrigado a todos, e agradecer primeiramente a Deus, e todos os clientes que fazem o bem cotovelo, doutor Rogério, meu amigo, e todo paciente do CAP, que é bipolar. Agradecer a Deus e a vocês, muito obrigado. Valeu, obrigado. Doutor Rogério, o senhor, doutor Rogério. Não. É ele. Hoje é o dia da minha mãe, dia das mães, no Brasil inteiro, Rio e São Paulo. Eu tenho que agradecer a minha mãe que está viva com 90 anos. Quando eu chegar lá em casa, eu dou um abraço à minha mãe, um abraço aos meus irmãos, para a mãe do, família dos meus irmãos, a mãe dos meus sobrinhos, dos meus irmãos. Eu agradeço muito pelo Brasil inteiro, dia das mães, pelo Ceará inteiro, do Nordeste inteiro. Daqui a pouco você tem Show do Ivan Frota, a voz do Beco, corredor nacional da democracia. E se você quer anunciar com a gente, ligue 88-05-82-93. Anuncie aqui e garanta o sucesso de sua empresa. Tudo bom? 1966, a inauguração do salão foi no domingo, era dia das mães, e daí pra cá nunca mais parou. E lá em casa, o pessoal, por falta de opção e a gente não conseguiu estudar, o nosso sertão era muito pobre, até de aula, a gente tinha uma professora que lecionava 6 meses no ano e parava 6 meses, só começava as aulas no verão, terminava as chuvas. E a gente, por falta de opção, de muita coisa também, o papai não, era um cidadão pobre e muito filho. Nós éramos 8 filhos homens e uma mulher. A família era 9. E desses 8 filhos, 6 viraram barbeiro. Trabalhamos aqui. Então nós ficamos aqui até hoje, foi diminuindo, já pensava, eram 5, só tem 4. Porque os pioneiros, os mais velhos, já foram embora, já morreram. E nós estamos por aqui, pelejando, né? Tentando ajeitar o pessoal, né? Muitos clientes, clientela eclética. Aqui, desde o governador do estado, ao gari, se despacha nesse salão, basta que tenha dinheiro para pagar o cabelo, não tem problema. Então, nós estamos perto dos 50 anos já, só aqui nesse local. Foi em 1966. Aí vai fazer 50 anos, dia 8 de maio de 2016. 50 anos de cometa, né? E tinha até um cometa desenhado aí, uma placa muito bonita de acrílico. Quando foi para inaugurar o salão, já tinha um cometa pronto aí. Estava iluminado à noite. Era um menino que não sabia. Chamava era o Salão Estrela de Rabo. Salão Estrela de Rabo. É, porra, a estrela e o. É. Vamos lá pro Salão Estrela de Rabo. Aí nós continuamos. O salão passou para nossas mãos. Compramos a luva do rapaz. É melhor, ou melhor, compramos luva não. Compramos os móveis.
e passamos a dirigir o salão, a Irmandade, os cinco irmãos. Eu já estou aos 70, já passei dos 77, mas tenho ainda energia que dá para trabalhar, para trabalhar. A vista está boa, os nervos estão bons também. E o bem que representa tudo, melhorou tudo. Aqui a gente ampliou conhecimentos. Por incrível que pareça, eu trabalhava ali no mercado, num salão muito bom, muito bem frequentado também. Mas quando chegou aqui foi outra coisa, outro horizonte, outro mundo. Dali pra cá, melhorou muito. É de todos, mais conhecido, mais conhecedor, coisas e pessoas. Representa muita coisa, né? Coisa para a minha vida ali, o salão. O mesmo. Cheguei aqui com 13 anos, estou com 66, tá o quê? Mais de 50 anos, né? E aqui eu era menino velho, ator velho. Eu conheço o primeiro cotovelo aqui, como era, não tinha nada, não tinha calçamento. Isso aqui não tinha água encanada. Era água naquelas águas de carroça, lembra dos burros, aquelas águas que botaram na carroça? Não se lembra não, porque você é muito novo. Eu disse assim, confirma que é para... Eu já me acostumei aqui, isso aqui é uma coisa que me faz mal e bem. Se eu deixasse de vir aqui, ficava mais ruim ainda, né? Ficava, e a minha saúde ia diminuir mais a coisa, né? E o nome aí, lanchonete problemática? Problemática, aqui ó, por exemplo. Problemática, porque aqui tudo é problema. Funcionário daqui é problema. Os cobradores, quando chega para cobrar que não tem o dinheiro, é problema. Aqui tudo é problema. Aqui é meio que tá puxando o bode para dentro d'água. Acho que é muito difícil. Tem hora aí. Agora eu tô com vontade de tirar problemática e botar lanchonete Sudene. O tubo de gás é 3 dias que usa aqui. Nem a Sudene não gasta os gás que gasta aqui. Tô vendo se o senhor gosta do Guarani aí, ó. Guarani, eu tô só dois filhos, Guarani e Botafogo, dois porteiros. O Rio de Janeiro é Botafogo e aqui Guarani. E por que o Botafogo? Botafogo é no tempo do Garrincha lá, de 58, 68. Aquele negócio aí eu simpatizei aí. Era jogador tão bom, naquele tempo era. Garrincha era o jogador do mundo naquele tempo, ponto direito. Lembra do Garrincha, ouviu falar? Aqui sempre estão aqui, o Cid Gomes. Aqui tem muita foto, só que não tem nem a metade. Eu fiz isso aqui, diminuiu o espaço, aí foi diminuindo. Todos, a maioria dos prefeitos do tempo do Paraná pra cá, eu tinha tudinho. Aí eu tirei um bocado. O Bico não tem muita coisa escrita não, sabe? Agora tem um trecho que eu achei, ele é de 1842, sabe? Por uma força de o então governador, que eu não lembro o seu nome, e passou pela Câmara aprovar a lei, criando o Beco do Cotovelo, né? Só esse pedaço aqui. Mas o que a gente tem do meu que é mais isso aí. O resto é até história que a gente escuta de um e de outro, né? A importância do meu, porque isso aqui era uma passagem, né? Ali tinha o mercado público, né? O mercado público era aqui.
Então o pessoal escolheu essa rua como uma travessa para passar para lá. Aí cheio de bazinho, aquele negócio, né? E tornou-se querido por isso, porque era uma passagem. Passagem obrigatória até, o Beco do Torredo, né? Como é uma via tortuosa, né? A sabedoria do povo passaram a chamar Beco do Cotovelo, né? É o Cotovelo, né? Aí pegou. Né? Luiz Gonzaga realmente é o Beco. Ele vinha muito aqui. Depois, eu tenho uma gravação dele, a última vez que ele veio a Sobral. Foi um show na Corfeco. Tinha Corfeco, né? Aí quando ele começa, ele diz assim: quando eu chego a Sobral, primeiro eu vou tomar a benção a Dom José do Pinabala Flores. Aí o pessoal aplaude, você continua no coração do povo. Né? Esse Luiz Gonzaga é um gênio, né? Continua vivo, assim, na memória do povo, né? Ah, só as músicas não cansa. Você escuta, não cansa. Eu faço um programa com o Luiz Gonzaga. Qual o nome? É, Na Cabana do Rei. Na regional. Eu faço programa de 3 horas, de 6 às 9. Domingo, é? É. Luiz Gonzaga, Roberto Carlos, Nelson, e tem uma sequência de informativas, positivas e negativas da semana. Tenho 50 anos de rádio. É, 50 anos. O tempo passa ligeiro, ligeiro demais. Minha mulher disse que eu só tenho domingo para dormir até mais tarde e inventei a rádio. Gosto, rádio é uma cachaça. Santos Juras para o topo de 5 segundos. Em cadeia, Rádio Regional AM 1320, Rádio Tupinambá AM 1120 e o site ivanfrota.com. A Associação dos Amigos do Beco apresenta diretamente do Beco do Cotovelo, Corredor Nacional da Democracia, mais um programa Show do Ivan Frota, a voz do Beco, para Sobral, Ceará, Brasil e o mundo. Esse campeão de audiência, aí vem ele, Ivan Frota. Bom dia, Sobral. Bom dia, Zona Norte. Sejam bem-vindos ao Beco do Cotovelo, Corredor Nacional da Democracia. Bom, veio uma equipe de Fortaleza para documentar o Beco do Cotovelo. Então, é um momento de muita alegria. Daqui a instantinho, nós vamos. Cuidado aí, Raul. Cuidado, Raul. Bom, vamos trazer o som aqui, daqui a instantinho o radar vai estar com a gente. Vamos tocar a música enquanto prepara aqui o... Vocês querem me ouvir? Rapaz, que diabo de som agudo é esse, hein, mano? É tudo na caixa, vamos lá. Não, bota grave desse negócio pra mim aí, eu, por favor. Não tá mais grave aí. Nem parece que tava... Olha o Raul CG, olha o filho de uma égua lindão. Do papai. Raul, bota aqui, ó. Vamos ver se dá certo isso aí, bora. Bora! Uma chuva dessa, tá? Ô, mamãe! Todo bem que tá chovendo, minha velha! Que mano, você não cresceu nada daquele dia pra cá! Yeah.
feliz de quem tem um lugar como este para se encontrar, para conversar com alguém sem ver o tempo passar. Muitos vão, muitos vêm, muitos passam e outros ficam por cá. Beco, beco do cotovelo, de onde tu tiraste o modelo de ser tão atraente, popular e um pouco surreal? De repente por ti já passaram poetas, ministros, escritores e até presidentes, políticos de todos os pendores, gente, atletas, atores, artesãos e cantores, gente como a gente da gente. Tu me cortas o cabelo e eu leio o teu jornal. Tomo um café que é feito com zelo, todo é especial. Entre livros, jornais e revistas, atuam muitos artistas que o povo e os políticos fazem representar. Tua estética é bonita, teu espaço é plural. Tua geometria esquisita, teu nome é a sala de visitas mais famosa do cenário nacional. Postcard, Elba Street, United States of Sobral. Beco, beco do cotovelo, com este teu jeito de ser nada convencional, tu tens a cara e o modelo da irreverência do povo de Sobral. Tudo aqui é como se fosse o quartel-general da fofoca e da notícia, porque é um formato, tá ali o ombro, nessa curvinha aí o cotovelo e aqui ficaria a mão. Muita gente não sabe disso. Ganhar trabalho.